Indigno, abogado y entero pueblo aquí, Juan Marín Tyson. Você sabe o tipo de família Cuba? Você sabe o tipo de renda em Cuba?
sa o aminto misako sa baneta sempre para pa mi de bom e de malo ato esteja tu na mi força pero ora mi tawa mi yunan mi tin dos nieto mi tekele hobi tin boso tambe tin boso yunan boso nieto lang mi tin kumbay un eleksyon mas sobra mi empolaga lang desampara nos tin ku lucho boso nos te momento lang difícil. Nós temos que assumir a responsabilidade de ser aí, para não, para o nosso futuro. Tomar e escorrer isso aí. E pensar que estou contente com a água, que tem a reunião, com os estudos que estão para responder-me, pensar aqui junto com o Clema e nosso partido. Obrigado que o Bolsonaro está com a água, então, o que é importante, você está aqui, de começo. Está aqui, diz que é começo, só. Agora, me quero, pai, prometo que me vai, você me quer dizer palavra aqui, toque. Sobra sempre me de sanar. E com, então, com orgulho e sem medo. Sobra de país aqui, nos festecinha, pápia, de nosso coração e sem medo. A mim sempre de missa. Me está orgulhoso para estar um arubiano. Me está orgulhoso para estar um sabaneteiro. E me está orgulhoso para vir um bebista e me ter missa todo dia. Aô, nosso pai é parte política, que sobra, você tem água, para um meta comum, nós tudo a preocupar. Nosso país, está de uma situação malo, meu pai tem detalhes, mas nós tudo sabemos, está sentindo, cada um na sua maneira, porque nós sabemos que a finança do país está malo, nós estamos quase em bancarrota, praticamente, nossa economia está malo. Nós temos homens de desemprego, quase 25% para 30% dos homens estão sem trabalho. Poder de compra malo, cada dia meu pai vai comprar mais caro, não tem controle, não tem nada, a placa não chega. Problema na social, grande. Criminalidade está aqui no sul do povo todo dia, e nada está passando, a percepção está, nada está worried. Essa é a situação que nós estamos vivendo, no momento aqui. Então, é hora de usar como povo. O povo está sofrendo. O povo está sangrando. Então, é hora de botar o ar. O povo está pensando, não, é coquinho porque era assim. O povo está pedindo para estabilidade. O povo está pedindo para tranquilidade. O povo está pedindo a segurança. O povo está angelando a felicidade. Com nós temos de movimento de lado do povo. Não estamos de dinheiro. Depois de 8 anos aqui, não temos mais. E nós temos que trazer back para nós. Isso não merece isso aí. Até agora, nós estamos passando casa para casa. Nós estamos para correndo. E não te pensava no problema, no sentimento. Mas não te pensava. Ali, nós sabemos o problema. Mas o que te soluciona? Então, agora é nós te pensamos. A nós também vem com solução. E me vai pensar qual é a solução. Mas, para mim, como vem com solução, me pensa que posso algo. A Maquis é bem aqui, a eleição aqui, Maquis escorrer o lema Adi para progresso. Adi para progresso, para Kiko, para sobra, o povo merece progresso. Nós funcionamos merece progresso. Homem não merece progresso. Estudiante não merece progresso. Nós grandes não merece progresso. Nós pensionados não merece progresso. Nos trabalhadores não merecem é progresso. Empresário não merece. Não se anda não, com tipo comércio chiquito, mediano. Não merece progresso. Qual é que não tem? Então, nós temos que ter um setback. E nós podemos lograr esse setback. Então, progresso, não somente nós estamos pensando em progresso, nós estamos pensando em progresso de Kiko. O mestre tem progresso de uma entrada digna. Progresso de cuidado social, tempo, persona, temos
qualidade de vida, vamos ter progresso. Um povo não pode assim aqui viva de instabilidade, intranquilidade, insegurança. Então, mata um povo, até sei, e com o piano de AFPAS. Está matando o povo está sangrando, sofrendo. Então, eu orei, vamos ser honestos com o povo também. Sobra, vou inventar e solução. Para correr a foto. Mas a nós não está assim. A nós, está carregando a responsabilidade. Nós estamos sinceros e nós estamos pensando, onde nós estamos assim? E como nós estamos assim? A AFP, a governar o país, 8 anos, viva turismo e um período chiquito com refineria. A refineria de Aruba não acera na 2009, mas ela está pensando, não. Ela acera em 2022, mas não governo, não acera ele. Então, não só vai aqui que passa, não só queda depender de um pilar econômico. Então, o único programa que queda fia placa, fia placa, fia placa, a nós, o povo, tem que pagar. Então, assim, porque governar um país. O povo vai atrás, mas a nancia vai adiante. A nancia é enriquecida mesmo. O povo não vai adiante, mas assim, se você não quer, nem pensei, como você tem, só um pilar econômico. Pensei, maneira, meu irmão, lembra de adiante, vita agora, nós todos estamos papia, pensei, vita contente que tem. Pessoal, mas você é dia, tempo 30 com nós. Me está contente, me quero botar, pessoal. Não sei um destino, não sei um trabalho para fazer junto. Então, me está agora, nós estamos falando de refineria, naquele desmantelê. Então, nosso amigo, é como eu vou fazer. A minha colega Pápia, tinha ele discutir com nós, mas não se convencer. E me também, de opinião, e homem de moça, estava tendo para Pariba, ei. Ora, nós vamos para Pariba, ei. E nós vamos fazer, uma nova desmantelar a refineria. Pensei, está rompe contento, nós aparecei, a Woki, nosso pai, pediu de 5, esse é nosso atom também, move, pela maneira que lembra, missa, nós queremos para nós renderem de trabalho, culpa de trabalho. Então, a dinâmica é a solução. É mesmo, a nós não também queda governar um país para ir um pia de turismo, então, o Axi, Sum, de refineria, da Lanta, assim, não, não. Nós não temos turismo, nós temos. Também a refineria, pessoal, nós sim, agora nós 30 copiados aqui 3 lunas, nós somos convencidos com nós 30 copiados e nós também cambiamos a coisa. E depois aí nós temos muitos curiosos com nós também, porque é homem experto que tem terreno aqui. Então, é hora, nós estamos pensando, o que é a diferença? A AVP, aquela tem não vai mais. A nós sim. A nós fichão também mais leu. A nós, e fora nós em Sabaneta, adversário. Nós estamos assim com a agricultura, cria e pesca para um pilar econômico para o país aqui. Onde com nós vai sacar roupa de gente, que também ajuda a nós. E nós temos, nós temos que trabalhar assim. Nós temos que trabalhar assim, para acabar para assim. Eu sou nada experto na alimentação aqui. E acaba a mim mesmo, com meu colega, Cres Romero, nosso pai Santo Domingo, nossa Papia, o ministro de Agricultura e Cria, nosso pai Panamá, nosso pai Rubi Caminho, nosso pai Holanda, nossa Papia, o Unan, e me disse, sabe, sabe que está algo hobby sério que nós também fazemos, e nós estamos convencidos que nós também logramos também. Percebe que era um aplauso também para meu amigo, também meu irmão, Cres Romero, e não para o parlamentário, Cres Romero. Tommy, não me dá um pouco, meu brother de coração, Rudy Richardson. Um aplauso grande para ele. Então, a nossa querer que vem despesa de turismo, botim turismo, botim refineria, botim agricultura e cria e pesca, mas nós também mais leu, nós não queremos não. Nós também, o que nós chamamos, nós também estimular, não? Lo que nós chamamos empresa chiquita e mediana, não se rende não também, não sobe não também, com tem plano. Um bingo começo não me tem sustento nós a qual não te passa o nós também bingo banco de desenvolvimento onde nós também ajuda não e tu não é sustento para amanhã não também pode na empresa amanhã não também tem trabalhador tá trabalha aí tu não ganha não pan de cada dia 74 nós também mais leu nós também onde nós tem país de Aruba aqui nossa parte de
Grenado, andou de Grenado, nossa parte, nossa associação com a União Europeia. Nós, mesmo por assim, uso de sei mais melhor, quando é copiado de haver não assim, a nossa vai assim, e a nossa parte acaba na Holanda, com certo renda na acaba, nossa parte na Latinoamérica, Caribe, com certo renda na acaba, nós por assim, ideia de meta, quando nós temos que stop de importar, nós temos que usar móvel, qualquer produto nós temos, nós também por riba, a pô, e esse aí na missa nós acaba, com esse aí, por uma solução também, pessoal que está raia difícil também. Então, tem um algo que nós chamamos, então, o que nós acabamos de pensar, está o que nós chamamos de algo que nós chamamos. Pero, e também mais leu ainda, a pô, nós também, o que nós chamamos, é zona econômico exclusivo. Exceita agora, como todo mundo diz, algum país, na Venezuela, tem água, tem em sua costa, tem água territorial, pero tem a zona aí que está doce em minha. Tudo que tem, pode e pode de elamar aí, não? Está bom patrimônio. Tudo que está de pode de elamar, está bom patrimônio. Tudo que está de elamar, está bom patrimônio. Hasta tem parte do restaurante. Pero o que nós estamos fazendo? Nós estamos fazendo que o governo aqui a começar a usar o dinheiro. Por supuesto, o saco não está pensando explorando o petróleo com gás. Reabsorve a bem, não está pensando pronto. Nós estamos lá que sai um rato, um bando, mas você está vendo agora com o nosso direito ao governo, nós temos que assumir a responsabilidade de todos os seus irmãos, com a coisa que está em cada outro. Pero o que mais a mim está interessado em dinheiro, nosso partido está interessado em dinheiro, está o que está dentro da mão. Lo que te pesca, pois aí nada tem uma zona que também está roupa rico na pisca, nós por sacar roupa de gente, nunca nós estamos assim, mas saca e chega o momento, me dá troca misa, e nós temos experto na paciência, nós também saca, vim com fábrica, né? Nós também com o lugar para nós botar uma cuba de trabalho para nós gênero. E esse aí não tocou, é nossa história, é também uma realidade, queremos, é também uma realidade. Lo que me quer dizer, moça, tá? A nós não está para quieto na dois caminhos, estou pensando, já, nós também governar o país, não. Nós está criativo, nós está pensando, um do nosso pai, que nós podemos fazer sobre a economia tá importante, pessoal. Se a economia não traz, nós podemos nos finanças, nós não propomos prioridade em ensinança, nós não propomos prioridade em cuido, nós propomos prioridade em justiça para combater a criminalidade, nós pensamos para a economia traz. Para que eu também, para nós se unam, aí é culpa de trabalho. A rua que muito não é culpa de trabalho. Na tua sala, na escola, na sala, libera na de trabalho. Muito não vai estudar na Holanda, na nota é trabalho. Na tua sala não pôr. Nós não pôr a forte sei. Nós vamos só procurar para ter culpa de trabalho para nós. Então é hora, ei. A economia, ei. Maneira uma missa boa, você tem informação que nós queremos no bolso. Um da nossa pai. De um caminho sério, responsável, um que nós também trecha o país aqui, para não com palavras, com hechos. Então nós temos um bom tipo, mundo, mesmo um partido sério, e não me quer, nós também não crê, seguro, seguro. Aô, lá também sabe também, ok, mas aô, what about? What about a parte de labor, só labor, da roupa importante, me quer, nós tuco tem trabalho, e nós tuco quer um trabalho, nós quer ganhar os pães dignamente, tá verdade? Nós quer vai adiante. Não é bem se posso. Raporta está por mim. Um mama com 12 mil. Me dê ao menos 2.300 florins para viver com ele. Ou mais. Ou que o mínimo não está chega. Uma família de dois. Um mama com tanto com 12 mil. Me dê 4 mil e pico florins para viver com ele. Ele não ganha o mínimo. Quando não está vai. Quando não está viva. Não pode. Nós precisamos de câmbio desse aí. E nós também fazemos câmbio desse aí também. Pessoal, me está querendo. Uma família. Um renda, quando entrar na rua, mas tem por gana, seu pai dignamente, que cuida sua família, cria sua família. E agora, ei, nós estamos chegando de momento com a minha turma de vida, onde com nós parar, onde nós que vai, é solucionar que nós temos realístico. Aô, está queda na um coisa, está queda o bom mestre, tem
Vida me esposo, me está contento. Mas sobra a mim também se posso, me está convenci. Conjunto, nós também pegamos sem medo. Me está posso de conta, bem? Mas a mim está querendo social-demócrata. A mim está querendo união, me está querendo coletivismo, me está querendo, com nós está junto de solidarismo, me está querendo também, de nosso partido,